Olá, crianças, tudo bem? Hoje nós vamos aprender uma nova letrinha. E essa letrinha é a letrinha... Quem sabe o nome dela? É a letrinha F. Muito bem, eu sei que você acertou. A letrinha F. Mas você sabe qual som faz essa letrinha aqui? É um som muito legal. Vamos ouvir um trechinho de uma musiquinha? Vamos ouvir? Vou colocar aqui bem um trechinho bem pequenininho. Presta atenção aí. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Muito bem! É esse som que essa letrinha faz, ó. De fumaça. Vocês sabiam que a palavrinha fumaça começa com esse som? Vamos fazer comigo? Assim, ó. Olha minha boquinha como fica. Faz você também. Mais uma vez. Muito bem. Fu de fumaça. E se a gente coloca o A, fica como? Fá de fada. Olha a fada voando bem bonito por aqui. E se a gente coloca o ou E? Feijão. Feijão é muito bom. E fígado. Quem gosta de fígado ou de figo? E ó, de quem? O que palavrinha começa com ó? Fogo ou fósforo. E aí, aprendeu o som da letrinha F? Eu espero que sim. Então não deixe de se inscrever. Se ainda não se inscreveu, inscreva-se aí no meu canal, ativa o sininho e curte esse vídeo, tá? Para o nosso canal poder continuar crescendo e a gente colocar mais e mais vídeos. Combinado? Beijo grande no coração e até a próxima aula!